Senta o barulho aí da cidade grande, galera. Senta o barulho aí. 7h47. Repita, 7h47. Dia 18 de janeiro de 2019. Tamboré Castelo Branco, Alphaville, mantenha à direita. Esse viaduto suspenso aí tá na nossa frente, tá vindo de Carapicuíba do meu lado esquerdo para Tamboré do meu lado direito. Vamos que vamos. Essa avenida que eu tô aqui agora, o pessoal usa ela muito para prática de esportes, né? Principalmente aí sábado e domingo. Pessoal de bike, o pessoal correndo, usa muito esse caminho aqui. Do meu lado esquerdo aqui, do lado das árvores, é o Rio Tietê. Ele tá descendo no mesmo sentido que eu tô indo aqui, ó. Sentido aí Barueri, Santana de Parnaíba, Pirapora do Bom Jesus, vai descendo aí. Essa é a famosa Via Parque. É claro que ela tem um nome, né? Mas pra gente que mora aqui, a gente conhece mais como Via Parque. Na verdade, é a Avenida Dibe Sawaia Neto. Se de repente você mora mais ao fundo aqui de Alphaville, esse caminho aqui é uma boa alternativa para você não passar na área central ali de Alphaville. Aí você passa aqui por essa avenida para pegar Castelo Branco, né? Então, ao invés de você passar na área mais agitada, mais movimentada, você passa por fora aqui beirando o Rio Tietê, e um pouquinho à frente ali você tem a opção de pegar a Castelo Branco, já bem próximo do pedágio. É claro que você vai pagar o pedágio, não tem jeito. Aliás, jeito tem, né? Tem como você cortar o caminho e não pegar o pedágio. Mas é uma opção para não passar na área mais movimentada aí de Alphaville. Esse viaduto suspenso ali no alto é a Castelo Branco, rodovia Presidente Castelo Branco.
Tá suspenso lá no alto. Para a esquerda vai para Sorocaba, para a direita vai para São Paulo. Vai para São Paulo. Aqui tem uma rotatóriazinha que sempre dá um trânsitozinho, é normal. Pessoal que sai lá da Castelo. Pessoal que sai da Castelo e desce aqui sentido a rotatória. Aí dá de encontro com esse outro fluxo aqui também. É normal. 18 de janeiro. Agradeço a todo mundo aí que acompanha o canal, que compartilha os vídeos. Na medida do possível, a gente vai gravando aí por onde vai passando e vai postando aí para que vocês conheçam um pouco aí do trânsito nervoso aqui de São Paulo. Essa região aqui ela tá em obra, né? Eles estão fazendo aqui o alargamento da pista, fazendo aqui uma terceira faixa de rolamento. Então tem que ter cuidado. Tem uma terceira faixa de rolamento aí sendo feita para maior fluidez aí nos horários, principalmente nos horários de pico, né? Então vamos registrar aqui. Quando tiver pronta, aí a gente registra ela já totalmente pronta. Via Parque, Via Parque. Se tiver interessado em ver alguns vídeos de outras regiões aí, de Alphaville, de Carapicuíba, de Barueri, é só dar uma navegada aí pelos demais vídeos aí que eu tenho. Com certeza você vai achar mais coisas interessantes aí. Forte abraço aí, galera. Fica com Deus todo mundo. Boa semana. Bom final de semana, né? Tá chegando aí sábado, domingo. Bom final de semana aí para todo mundo. Agradeço aí de coração a todos que seguem aí o canal, que compartilha vídeos, que faz o seu comentário, que dá o seu like. Agradeço aí de coração a todos vocês. E na medida do possível, né, como eu sempre falo, a gente vai postando aí mais alguns vídeos. Essa avenida aqui, você saindo da Castelo, lá atrás, você vem aqui para o Parque do Tietê, que está aqui do meu lado direito, aonde você pode estacionar o veículo aí dentro, tranquilo.
quer fazer uma corrida aqui fora, quer se exercitar, você consegue estacionar o veículo aí dentro do parque e faz sua caminhada, faz sua corrida aqui fora. E aqui eu consigo ir para Santana de Parnaíba, saindo lá da Castelo. Fiscalização eletrônica. Saí de Barueri, entrei em Santana de Parnaíba. Acabei de passar ali, limite de municípios. E aqui já é Santana de Parnaíba. Um pouquinho à frente aqui tá a Avenida Doutor Yoshiro Takaoka, né? Tá, já sai bem próximo da Unip, do Carrefour. Eu vou deixar esse vídeo ele se estender aí mais um pouco, até sair aqui na Avenida Doutor Yoshiro Takaoka, só para vocês terem noção de da onde eu tô, que às vezes a pessoa consegue ter uma noção através de algumas avenidas como referência, né? E a referência aqui com certeza é a Doutor Yoshiro Takaoka, que tá um pouquinho à frente ali. Essa avenida, ela cruza no farol ali, tem um farol. Ela cruza a Doutor Yoshiro Takaoka. Só que eu vou virar pra direita, sentido centro comercial de Alphaville. Vou virar à direita aqui, ó. E aqui já é a Doutor Yoshiro Takaoka. Abraço aí, galera. Fica com Deus. Bom final de semana. Saúde e paz para todos aí. Abraço.